Pode ir na frente, Max. Time to hit the road. Bora. Opa. Ah, sim, viu? Que fininha. Que fininha que eu dei naquela SUV. Ué, cadê o pessoal, né? Esqueci de reforçar que era 8h15. O pessoal deve estar achando que é 8h30. Acho que é. Estão achando que é 8h30. Ah, mas o Gil não ia entrar hoje. Ah, é? Não, é amanhã que ele não vai, não é? Ah, amanhã? É amanhã. Ele vai no calotinho? É. Vire à direita e depois vire à Ah. direita. Vire à E direita. aí, Luzera? Oi. Acho que só vai dar pra jogar uma só, né? Só Cheguei uma, Luzira. agora. Ih! Cheguei Então, agora. Pô, eita, sério? saiu? Ah. É American. É, a gente acabou de sair. Tá. Só que essa aqui a gente pegou não é muito longa, não. É, 250. É, não, agora daqui dá 300, né, KM? Aro. Gio, Gio, Aro. Aro, Gio. Tá mudo. Gio não Ai. responde. Vai acostumando a boca pra falar. E a ruiva cadeira? É nada, né? Ah, essa ponte tem farol. É que eu acho que sobe. Ah, é isso. Alô. Alô. Bom dia. Bom dia, estamos na Boa tarde. rodagem América Normal. Mas você Turbina já tá meio muito fechada. longe? Um pouquinho, hein? É, tá faltando 230 km. Faz 3 minutos que a gente saiu da empresa. Pegue saída à direita. Para. Pegar então. Vire à direita. Ô Gil, Oi. você tem que vir logo, aproveitar que a gasolina baixou, meu. A gasolina não, o etanol. Não, eu vou bem quando na época que tá bem A gente vai caro. Bem deixar armazenado caro. aqui, ó, debaixo do colchão. Meu Deus. Guarda os galão. Vai explodir a casa. Amanhã eu vou passar lá, já compro dois. Meu Deus. Você compra mais lá depois, Cássio? É, eu compro. Vou encher a caixa d'água de Que horror! etanol. Ué, cadê vocês?
Ué? Vocês mudaram o trajeto? Mudamos não. Não. Ah, é porque a gente tá dando a volta porque a gente saiu da oficina, que o Marcos era longe pro Marcos. É, vocês... Nossa, vocês só estão numa retinha aí agora. Vocês estão na reta final. Reta final? É, vocês vão aí dessa retona e já chegam lá na empresa. É, é 189 foto pra gente aqui. Você quer esperar o próximo? Vou pegar uma aqui então. Uhum. É, a gente já tá vendo uma retona, já chegamos em Akima. A gente pegou uma curtinha que achou que ia dar pra fazer e terminar antes de vocês aparecerem. Eu tô aqui em Vancouver. Vancouver. A gente saiu de Vancouver, na verdade, né? É. Ah, você tá bem longe de mim. Eu nem vi de onde nós saímos. É de Portland, na verdade, né? A carga era de Portland. Eu fiz go to Portland. Frontline, Dani? Eu tô. Por quê? Porque tá andando bem? Né? 120 caiu. Tô até me estranhando que não bati nada por enquanto. Ai, vem cá, cuidado. Eu vou te bater então. Não vai não. Tá livre, tá livre. Opa, vou agora de câmera não, agora tá vindo o carrinho, tá vindo o carrinho. Eu vou de câmera zero cair em cima de ti. Não. Oxê. Eita porra. Essa fera. É sentar aqui pra jogar começa, mano. Sabe que eu acho que a noite piora, por isso. Ah. A dor de garganta que eu tô agora, lascada. Eu acho que é por causa do... Garganta irritada, sabe? Entrou um Lightzilla aí. Cara, não é estranho, não. Light. Ah, tá. Light, isso. Boa noite, Lila. Tudo bom? Já entrou aqui umas vezes. Lembro dele. É. Só pra Eureka. Nem responde. Eureka. Tudo bom, Lightzilla? Desculpa demorar na resposta, eu tava em cala de load. Tudo tranquilo, posso pegar essa carga aí que tá disponível? Não. Pega a que eu vou pegar aqui agora. Positivo, parceiro. Positivo operante. Quase que eu virei. Quase. É, tem que ir devagar agora aqui. Muitas curvas. É, as curvas estão... Tem que fazer uns 110 no máximo aí. Eu nem vou almoçar amanhã, Dani. Amanhã não vou almoçar. Passar o dia sem comer nada. Peguei. Amanhã eu vou destruir no calote. Calotinha vai ser só pra mim. Ô, louco. Vou encher o cu de calotinha. Que horror! E vocês vão em quantos?
Só em dois, eu e mais um amigo. Eita, só vocês dois? Aham. Então realmente vai. Eu tenho que comer bastante, hein? Na marente, a gente come. A gente come. Ai, deixa um carrinho aí, Marcos. Peguei a carga, Gil. Ele é gordinho, né? Então, tá, como é que é gordinho, né? Gordinho, então, come. Então come bastante. Copiei, copiei. Painel de serragem. Eureka! Depois vire à direita. Lightzilla também pegou. Lightzilla. Vire à direita. Que ia falar, esqueci. Ah, o Kais. Oi. Queria fazer uma pergunta que vale milhões de dinheiro. Opa, agora. Aí é bom, hein? Quem vai dirigir, tu ou a Dani? Ixi, isso aí é importante. Eu, né? Ah. Bora, bora, bora. É porque quando eu comprei a passagem, ela tava assim, ó, quer fazer seguro de vida? Eu coloquei sim. Aí eu fiz seguro de vida na passagem. É porque eu tava preocupado, o avião cai ou eu morro, né, lá com a Dani dirigindo. Agora só o avião pode cair. E a chance é menor, né, então? É, a chance é menor, porque a aviação é segura. Mas é, você, então, você tá descendo em Guarulhos, lá é seguro. Ah, é verdade, pô, se Congonhas ele me... É, cagar de medo. Congonhas é... Não, sério, uma vez eu fui pra lá, tá louco, mano. O doce jogou o avião no chão, cara, ele jogou, cara. É, lá tem que dar aquela freada brusca lá. E ele freou com mais intensidade que eu fui pra frente, cara. Se eu tivesse sem instinto, eu ia lá, puta que pariu. Você bateu a cabeça na bandejinha. Não, vai, não cheguei assim a bater, mas deu um tranco no cara. Nossa, velho. Mas lá, não, agora deram uma encumpridadinha lá. No... Ah, é, quantos metros? Só... Um e meio? É só... Um metro e meio? Mas acho que lá é só em caso de coisa, né? É, acho que uns 50 metros, né? Acho que nem isso, né? É, 50 metros pra cada lado, será? Não sei quantos. Que... É... Amarrado. Fácil. É, aí não adianta muito. Putz, eu errei, mano. Nossa, passei. Ah, então vai ser o Caio dirigir, né? Olha, lotou o server. Oh, o Snew tá aí. Snew Truck. Eu errei aqui, minha gente. Questão de bitrem? Ah, só tem bitrem? Ah, não. Tem normal também, né? Eu tô de bitrem. Mas bitrem aqui é pichotinho. Esse bitrem é feio, cara. É, eu não gosto dele, né? Eu vou pegar o normal pichotinho mesmo. Pichotrinho. O que é pichotinho? Vamos esperar o resto pegar a carga também. 18.